É muito importante. Aqui temos o superchat, tá? Fernando mandou aqui o sistema. Apesar de que a Super Xuxa, pesadinho. Ela é... Fernando Marino mandou R$2,00, Parasita, com a parceria da Pandora. Tem chance? Isso é um grande... Vamos tentar. Grande... Na verdade, a Parasita é Pandora, Alfa... Não é só da Pandora. Se eu não me engano, é uma empresa argentina. Então tem que conversar com as três empresas para viabilizar isso. Nós não vamos conversar. Uhum. Tomara que vocês tenham sorte nisso aí. Sebastião Henrique Vilela manda quanto aqui, deixa eu ver. Eu clico, ele some aqui, agora pronto. R$5,00, Versace, sua linda. Valeu, Deco, Fernando, Juliano, Midsommar garantido. Isso está lindo. Obrigado. Esse é um dos exemplos de vibração do público da nossa live na noite de hoje. Vamos dar spoiler? Podemos dar spoiler aí? Opa, venha. Manda. Cena pós-créditos agora. Cinema Nacional, teremos aí em breve relançamento do Arnaldo Jabor. Peraí. Deixa eu cortar. Mas podemos falar do outro? Então, vamos ter relançamentos aí do Arnaldo Jabor e Babenco. Aê! E o Zé também! Brincando nos campos do senhor. E, gente, ó, e o Babenco, importante. Bichote e o beijo da mulher aranha em BD. Brincando nos campos do senhor, Fernando. Bichote e o beijo da mulher aranha. Estamos atrás, estamos vendo a disponibilidade. Muito essa bom. É a questão que eu disse para você. Qual que é a questão? O Babenco é um diretor super importante. Só que, assim, mesmo um diretor importante, às vezes, não tem o filme em... disponível numa masterização, num ProRes em HD. Entendeu? Então tem que ver a isso. A master do Pichot é aquela da tem que ter um telecine em HD do filme para poder lançar. Se você não tem, não tem como lançar em BD. Não dá para fazer upscale de SD em lançamento de BD. Então você tem que fazer o arquivo, tem que ser o arquivo HD. Então a gente está vendo, né, trabalhando aí com a HB Produções, na Coa Europa, o Babenco está confirmado o DVD e confirmado os BDs. Vamos ver se a gente consegue trazer mais filmes dele em BD. Tá? Fernando, parabéns. Carandiru não tem master em BD no mundo, né? Que eu saiba, a informação que eu tenho é pela própria HB, por enquanto, que não tem. Não tem. Mas a gente vai tentar, o Lúcio Flávio, brincando nos campos do senhor. Vamos ver que a gente consegue. Pô, mas traz o Carandiru em DVD, pelo menos, por favor. Já saiu em DVD, né? Saiu em DVD na época. Não. Porque não, o que era muito comum, cineasta brasileiro, quando se finaliza o filme, muitas vezes entra com uma major, né? Para poder fazer a distribuição em cinema. E no caso, acho que na época foi a Sony Columbia, né? Que lançou, né? Agora tem que ver, eu realmente ver a. Vai, com o DVD vai sair. A Carandiru, a coleção completa do Babenco vai sair em DVD. Ah, show. Agora, spoiler do Zé Mojica, do nosso querido Zé do Caixão, é maravilhoso. Porque maravilhoso. A gente falando de história aqui, né, Fernando? De preservação. Mas você deu spoiler do Zé do Caixão, gente? Eu tô sabendo. Olha, o Juliano. Juliano. Tô embarcando aqui, ó. Tô embarcando. O Juliano falou, eu não perdi. O curador disse que não sabe de nada. Exato, porque olha. Mas então, assim, vamos fazer de conta que é só um devaneio do Juliano. Não, vamos fazer, seria uma honra. Olha, Midsommar esgotado, 200 peças. Aê, buzina! Estamos indo aí para a segunda. Segundo lote. eu vou parar de cortar o dedinho. Em homenagem a Versace. Para de cortar azul. Esperando o Zé do Caixão. Isso aí.